Muito bem, estamos aqui reiniciando. Nós tivemos um início, começamos algumas coisas, mas não temos tanta certeza assim se aquilo que nós conversamos no início foi de fato para o ar. Nós falávamos sobre relacionamentos de um modo geral, né? E as dificuldades que a gente está enfrentando. No relacionamento afetivo, no relacionamento familiar, profissional, como as pessoas estão descontentes, né? Como é difícil a gente ver duas pessoas assim muito felizes por muito tempo. Às vezes a gente vê, por alguns instantes, a gente até vê algumas pessoas aí felizes e curtindo e tal, mas parece que essa magia dura pouco, né? E as pessoas esquecem que o relacionamento precisa ter uma coisa fundamental chamada amizade. Amizade que é a excelência do convívio, né? Porque se você não tiver um convívio interessante com as pessoas, fica difícil. Lógico que a gente sabe que existem pessoas difíceis, pessoas irritadas, né? Como as pessoas estão nervosas, estão irritadas. Tudo bem, não vamos aqui dizer que elas não possam ter um motivo para isso. Pode ser até, e até natural, que tenham motivos aí para ficar nervosa, irritadiça. Mas isso, para algumas pessoas, isso parece ser um estado normal, né? As pessoas estão sempre irritadas, as pessoas estão sempre assim, parece que brigando, né? Pedindo as coisas, mas exigindo, tentando manipular. E algo que eu tenho percebido, assim, trabalhando com as pessoas, é como nós temos um acentuado nível de expectativas em relação às pessoas. Nós esperamos demais das pessoas que talvez não tenham nem como nos dar o que a gente espera. A gente tem aquela coisa imaginando que as pessoas vão nos dar atenção, vão nos dar carinho, vão nos cobrir de coisas boas. E nem sempre isso vem. Então há um erro, assim, um erro, mais uma coisa ingênua, né? Da gente esperar, esperar, esperar. O nosso gostar está muito condicionado a esse esperar, né? Eu gosto de você ser dois pontos. Você me fizer isso, fizer aquilo. A gente sempre tem uma lista, assim, de coisas que a gente gostaria que as pessoas nos fizessem ou nos dessem. Como isso não acontece, a gente vive uma certa indignação. O mais comum hoje é a gente ver as pessoas indignadas. Indignada com uma coisa, indignada com a outra, porque se sente enganada, ou que se sente rejeitada, ou se sente esquecida, ou se sente colocada para trás, ou achou que as pessoas teriam que dar um outro nível de atenção, ou como ela fez muito pela pessoa, muito, ela imaginou que a pessoa fosse fazer o mesmo, né? Que imaginou que as pessoas fossem fazer para ela uma coisa assim incrível e as pessoas não fazem ou não fizeram. E aí ela fica brava, braba, muito braba com os outros. E vai vivendo assim, amarguradamente. Isso vai passando para os filhos, vai passando para os familiares, vai passando às vezes até para os vizinhos, para o ambiente de trabalho, porque nós somos o mesmo, né? Que adianta também a gente estar muito bem fora de casa, se chega em casa. O astral muda, né? O humor muda, e a gente parece que só está fora de casa, né? As pessoas parecem estar bem quando elas estão na rua, quando elas estão trabalhando, ou quando elas estão menos focadas nessas perturbações, nessas coisas todas. Isso falando naturalmente do ponto de vista material, terreno. Agora, se nós somarmos a isso as questões de natureza espiritual, o negócio cresce muito.
Porque a parte espiritual, ela está por aí. A mente social, essa coisa ansiosa, manipuladora, essa coisa do tem que ser do meu jeito, se não for do meu jeito não funciona. Isso tudo cria uma condição espiritual muito complicada. Porque nós passamos a atrair para o nosso campo vibracional, nós temos um campo, né, que a gente chama de aura. Nós atraímos para o nosso campo vibracional um sem número de pessoas insatisfeitas. Estas pessoas podem ser, veja bem, de natureza física aqui, encarnada, e a perturbação e obsessão de gente encarnada não é fácil porque ela é no mesmo nível, do ponto de vista energético, ou ela pode ser desencarnada. E aí funciona pela maneira da sugestão negativa. Faz uma sugestão negativa, procura criar um ambiente hostil, procura criar um ambiente não muito positivo, e isso leva a pessoa a ficar muito mal espiritualmente. Essa coisa ruim perturbando a cabeça dela vai tornando a pessoa desvitalizada. Então ela vive cansada, dorme, mas não repousa, digestão é difícil, evacuar é difícil. Sempre tem um tormento na cabeça, esse tormento não cessa nunca, não passa nunca. Muitas vezes a pessoa não tem o hábito assim de encontrar um caminho onde ela possa ficar um pouco só com ela, uma oração, uma meditação, um relaxamento, alguma coisa que pudesse diluir um pouco a força desse foco diário, desse foco constante. Então a parte espiritual está muito agitada. Nós fazemos aqui um trabalho espiritual, uma atividade espiritual de apoio, e a gente vê como as pessoas vêm assim, sobrecarregadas emocionalmente, sobrecarregadas espiritualmente. Até a gente que trabalha, estamos acostumados a fazer isso, a gente sai assim até com certo peso depois. E demora um tempinho ainda para essas energias se diluírem. Então eu fico imaginando como é que é a vida da pessoa, né? Como é que ela está. E como espiritualmente, embora pareça ser uma coisa assim muito subjetiva, pareça ser uma coisa assim que a gente não pega na mão, mas a gente sente muito. Então olha para a sua vida, olha para você, não perca nunca a esperança, porque a esperança é de que as coisas estão mudando. Até aquela pessoa mais difícil, aquela pessoa complicada, aquela pessoa enrolada, aquela outra que é mandona, aproveitadora, irredutível, sabe essas pessoas assim, que são muito rígidas com ela e com a vida dos outros? Então, as coisas precisam ter um caminho mais sereno por dentro, senão nós vamos ficar muito mais desgastados do que já somos. É por isso que a gente trabalha na parte espiritual, que é para poder fazer um contraponto, né? Poder fazer alguma coisa que possa nos ajudar a viver melhor, possa nos ajudar a atravessar esse período com um pouco mais de disposição, um pouco mais de ânimo, um pouco mais de clareza. Não é fácil, não, não é fácil. É um exercício diário, olha, não é fácil não. Mas a gente com um pouco de firmeza interna e de convicção interior, e mesmo de fé e atitude, porque fé sem atitude também não refresca muito, aí nós vamos conseguir ficar melhores. Não sei se a gente fica 100% imune, mas melhora bem. Tá certo? Nós vamos falando então a respeito da relação. Como é que está a sua vida de relação? Olha, eu tenho visto gente casada infeliz, gente que só namora infeliz, gente que tem amante infeliz, gente que tem uns dois, três, quatro parceiro ou parceira infeliz. Então tá difícil encontrar uma opção. Gente que mora sozinha, até que tá, tem umas que estão bem, outras estão infelizes também, porque acha que seria mais feliz se estivesse com o outro. Não quer dizer que as pessoas habitualmente não queiram ter os seus momentos de amor, de sexo, de viagem, de prazer, de compartilhamento. Lógico, isso é da vida,
Isso é do prazer de viver e isso é fundamental na vida da gente. Mas parece que mesmo as pessoas que têm tudo isso não estão satisfeitas. É engraçado como é difícil contentar as pessoas. E até certo ponto, como é difícil nos permitirmos também ficar contentes. Sabe, gostar mesmo daquilo que você tem, aproveitar. E mais do que gostar, é você ser grato àquilo que a vida tem te dado. E olha, pelo que eu tenho visto, apesar de todo esse volume enorme de problemas, a vida tem sido muito generosa. Lógico, a gente gostaria que os problemas todos, né, como num passe de mágica, desaparecessem. Mas os obstáculos, eles têm um caráter lúdico, eles têm um caráter pedagógico, de nos fazer aprender a lidar com certas situações ou com certas pessoas. Então eles têm função. A dificuldade está aí porque ela tem função. Se a gente conseguir entender a função dela e lidar com aquilo, encarar, na verdade, do que a gente puder fazer ou souber, com certeza nós vamos avançar nesse terreno. Mas se a gente ficar de mal com a vida, né? De mal com as pessoas, ou resolver ficar assim meio rebelde, tudo é escolha, né? Porque afinal, as pessoas fazem as suas escolhas e lá na frente, depois elas percebem que escolheram errado, ou que pegaram o mapa errado do caminho. Mas aí já foi, né? Pelo menos aquele caminho, daquele jeito, já foi. Então tem que começar de novo. E começar de novo também não é o final do mundo, né? Quantas vezes a gente já começou de novo? Cada encarnação é um novo começo. Cada vez que a gente sai de uma situação difícil é um novo começo. Cada vez que a gente cai, toma um tombo, é um novo começo. Cada vez que a gente fica doente é um novo começo. Até a gente entender certos valores, entender certas coisas. Por isso que é importante a gente ter consciência do que nós estamos fazendo, para tentar fazer uma vida um pouco mais adulta, né? Não ter medo de crescer, não assumir as próprias escolhas e não ter medo de sentir felicidade no coração. Bom, vamos ver se nós temos perguntas dos nossos amigos. Vamos aproveitar o tempo para a gente conversar um pouquinho sobre os temas que vocês quiserem. Ana, Juiz de Fora. Olá, Ana, boa noite para você e para todo mundo aí de Juiz de Fora. Por favor, me ajude, Irineu. Meu filho, Felipe Merige Soares, faleceu em 20 de março deste ano. Agonizou uma noite inteira por falta de socorro da mulher com quem vivia. Quero muito saber se ele está em paz e queria muito pedir seu perdão por não ter lhe ajudado e nem percebido o quanto estava sofrendo antes da sua morte. Sou uma mãe desesperada, sinto culpa por não ter ajudado e remorso por ter sido, ainda que inconscientemente, surda com o sofrimento de meu filho, apesar de estar próxima dele. Acho que fui egoísta e negligente, não percebendo que ele estava por um ano pedindo socorro, eu não percebi. Me ajude, por favor. Ana, deixa eu te falar uma coisa. Para que serve a culpa? Me dá uma razão lógica. A culpa não serve para nada. Só para você ficar mais para baixo e sofrer mais diante de uma situação que não tem, assim, nesse sentido, o que fazer. Não faça isso com você. Porque você não merece, nem o seu filho também. Acontece que ele tinha algumas experiências para passar. Ele precisava passar por algumas coisas. Ele precisava passar por algumas circunstâncias na vida dele que acabariam por levá-lo ao desencarne. Muito bem. Mas ele venceu as provas dele. Ele venceu as situações dele. Eu não diria para você, porque eu não estou podendo ter autonomia agora para falar sobre isso. Porém, embora ele não esteja 100% em paz, ele está aliviado, porque afinal de contas,
há situações em que a morte, na verdade, é uma cura. Quando o corpo já não consegue reagir de maneira positiva, quando a situação emocional está muito conturbada, então a morte é um descanso, sim, para o espírito. Agora, você fez o que você soube. Eu imagino que se você estivesse enxergando a coisa por um outro olho, talvez você tivesse feito alguma outra coisa. Eu digo talvez porque, de repente, também não sei se você tinha muito o que fazer em relação à experiência dele. Ah, talvez pudesse ter ajudado. Mas eu tenho certeza que você poderá ajudá-lo ainda no mundo espiritual. Mas a primeira coisa que eu sugiro você a fazer é largar a mão da culpa. Porque você está aqui na Terra, você tem que cumprir ainda um período por aqui, você ainda tem coisas para aprender, coisas para ensinar. Então é importante que você largue a culpa. E lembre dele com o carinho de mãe que você tem, lembrando sempre das coisas boas, da pessoa boa que ele era, mandando luz para ele, mandando paz, porque o que ele está precisando agora é paz. Ele está precisando agora é de serenidade. Então a tua culpa, ao invés de ajudá-lo, vai mantendo ele mais ansioso, porque ele também não quer ver você assim. Imagine, qual é o filho que quer ver a mãe assim? É difícil, pode existir, mas é difícil, né? Então, mande pensamentos de luz para ele, diga que você no coração talvez não tenha enxergado, mas que a sua intenção é sempre uma intenção positiva. Onde quer que ele esteja, ele receba a força do seu abraço, mais do que seu abraço, a força do seu amor. Mas não se penalize mais, não se penitencie mais, porque não vai trazer teu filho de volta, não vai adiantar nada, não vai servir para nada isso tudo. Eu sei que não é fácil, mas você pode mandar um pensamento bom para ele, ele vai sentir. E mais adiante, vou pedir para os meus amigos espirituais, se você puder sonhar com ele. Porque é legal, né, Ana, que você tem uma experiência com ele. Eu sou médium, tudo, mas que adianta se eu tivesse uma experiência aqui? Ia ser uma coisa assim muito não tão expressiva. Agora você não, você tendo a experiência, você conversando. Vou pedir aos amigos se eles propiciam aí um momento de encontro entre vocês, onde vocês possam conversar um pouco, trocar ideias, possam dirimir todas essas dúvidas, né? E você não sinta no coração mais essa coisa ruim. Não alimente mais isso, porque não é bom nem para você e nem para ele. Aí se você sonhar com ele, depois você me fala aqui numa próxima oportunidade. Fica na paz, viu, Ana? Tá tudo bem, não fica assim, não. Antônio Carlos, do Maranhão. Olá, Antônio Carlos, boa noite para você e para todo mundo aí do Maranhão. Bem oportuna a sua abertura e o tema de hoje, relacionamentos. Mas o meu caso é específico, relacionamentos na área do trabalho. Sou uma pessoa que fico sozinha o tempo todo dentro de uma cabine. Como lidar com isso? Olha, talvez a vida tenha colocado você, né, Antônio, numa condição de você ter que se dar bem com você. Porque parece uma coisa meio óbvia, né, da pessoa dizer, não, mas comigo eu vou me dar bem, mas será? Será que eu não fico pensando um monte de coisa ruim? Será que eu não fico me sentindo isso e aquilo e a cabeça fala? E eu fico ouvindo a cabeça e me atormento, eu mesmo sozinho me atormento? Olha, ficar sozinho ou ficar mais tempo sozinho é uma experiência forte, viu? Não é uma experiência fraca, não. Uma experiência forte. Você tem que aprender a ter prazer em conviver com você, descobrir a pessoa boa que você é. E se particularmente, nesse momento, você tem ficado, em função do seu trabalho, um pouco mais só na sua cabine, isso não é ruim, não. A vida está até te poupando, se você pensar bem. Porque aí nos grupos aí a coisa está pegando fogo, viu, Antônio? Então, fique tranquilo, é um momento talvez até de pausa. O importante é você ficar de bem com você mesmo.
E não deixar os pensamentos assim ficar te atazanando, perturbando, né? Ficar em paz. Você tem toda a condição de ficar em paz. Pense nisso. Sandra de Porto Alegre. Olá, Sandra. Boa noite para você e para todo mundo aí de Porto Alegre. Como se sabe quando se está com energias ruins? Ah, tem vários sintomas, né, Sandra? Você pode ter canseira, você pode ter irritabilidade gratuita, você pode ter muitos bocejos, aquela coisa pesada, ardência nos olhos, coceira, sensações de coisas te perturbando, pensamentos estranhos, do nada assim, esquisitos. Há muitos elementos que você pode perceber que vem de fora e também vem de maneira abrupta. Olha, isso pode vir de pessoas aqui encarnadas, como pode vir de pessoas aqui desencarnadas. Você sabe que a vibração do encarnado é muito mais forte, né? Às vezes a gente sente uma coisa pesada, um negócio ruim, dá um sono, dá um. Ah! Uma abrição de boca, pode ter certeza que é coisa de encarnado. Também tem os desencarnados. Mas é fácil perceber, porque aí, Sandra, você não se sente natural, como a Sandra é, de maneira, sei lá, leve, tranquila. Nós temos um jeito nosso de ser. Mas você vai sentir um astral mais pesadão, né? E você sente o pesar mesmo da energia, né? O pesar da situação, o pesar das coisas. E isso gera assim um desconforto. Pode sentir sono, um sono incontrolável, mesmo que eu falei, a irritabilidade, um cansaço estranho. Você dormiu a noite inteira, mas você acorda cansado, está cansado antes de dar canseira. São indícios, né? Indícios de uma energia mais pesada. A energia pesada, ela causa uma sensação esquisita e pesarosa. Lucas Limeira. Olá, Lucas. Boa noite para você, para todo mundo aí de Limeira. Lini, eu gostaria que você comentasse sobre expectativas e ser positivo. Como podemos ser positivos, mas ao mesmo tempo não criar expectativas? A expectativa, ela tem uma função positiva dentro da gente quando a gente está buscando o melhor. Eu tô, por exemplo, vou fazer uma atividade, eu espero alcançar um bom trabalho, espero fazer. Uma coisa é eu esperar naturalmente. Outra coisa é eu ficar escravo dessa espera, imaginando que as pessoas vão ter que corresponder à minha expectativa. E é isso que pega a gente, porque eu crio uma expectativa, ela é uma coisa fantasiosa na minha cabeça. Aí a expectativa não acontece, eu fico decepcionado. Então, esperar bons resultados é o que é a lógica das coisas. Você quer fazer, por exemplo, eu estou aqui, estou dedicando meu tempo aqui para conversar com vocês. Eu tenho uma expectativa no seguinte sentido, que né, quem sabe a minha experiência profissional possa, de alguma maneira, ser útil para alguém. Essa é a minha expectativa. Se alguém disser, ah, mas não foi útil para ninguém. Ué, tudo bem, eu não espero nada além daquilo que eu estou fazendo aqui. O meu sentimento é uma expectativa calma. Eu não tenho aquela coisa ansiosa, poxa, será? Será que todo mundo vai gostar? Será que eu, né, estou aparecendo bem? Será que não sei o que lá? Essas coisas do será, que será, que será, isso aí é atormentador. Agora, criar uma expectativa, bom, estou fazendo uma atividade, eu quero que aquela atividade tenha um bom efeito. Eu quero que aquela atividade produza algo positivo. Então é uma expectativa saudável, né? O problema é que muitas vezes eu fico escravo do resultado, porque às vezes eu tenho uma expectativa, não deu certo daquele jeito, mas poderá dar certo de outro. Então, às vezes a vida diz, olha, talvez precisa mudar de estratégia e tal para você alcançar o que você quer.
Tudo bem, aí a gente volta onde estava e tenta partir de novo de uma outra maneira, uma outra estratégia para o fazer. Então, as expectativas, até um certo nível, elas são muito positivas, né? O que não, ela não pode se transformar num tormento. Fala, não, tudo que eu falar para o Lucas, ele vai gostar. Isso é uma expectativa, isso é uma bobagem. Isso é uma tremenda de uma bobagem ingênua, né? Não, eu vou procurar falar do jeito que eu sou, quem sabe o Lucas aproveita. Ponto, é isso. Então a gente tem aquela expectativa positiva, sensata, realista, pé no chão, porque eu quero alcançar a coisa positiva, ok. Mas tem gente que viaja numa situação em que aquilo tem que acontecer, entendeu? E aí, quando não acontece, o mundo desaba. E aí a pessoa fica um pouco sem chão. Então a gente vai esperar diferente. Não é que você não vai esperar, mas você vai esperar diferente. Ó, vou fazer tal coisa, vamos ver o que vai dar. É diferente, fala, não, vai ter que dar, sabe? É um modo pela qual a gente faz a expectativa funcionar. Claro que a gente tem um interesse em fazer que aquilo dê certo. Então eu tenho uma expectativa, isso é inegável. Mas eu não sou escravo dela. Eu não fico atormentado por ela. Eu simplesmente dou meu testemunho aqui, tudo bem, para mim está bom, eu me sinto feliz assim, está ótimo. Entendeu? Então eu acho que é uma coisa mais de dosar. Sabe, Lucas, é uma coisa mais de você colocar aquilo no nível funcional para você. Tá certo? Homero, do Acre. Olá, Homero. Uma boa noite para você e para todo mundo aí do Acre. Você já ouviu falar no pessoas? Eles dizem ser o músculo da alma. A importância do pessoas para a nossa saúde, vitalidade e bem-estar emocional. Olha, o psoas é o músculo mais profundo que fica próximo da região do ventre e é conhecido como músculo da alma. Olha, Homero, desconheço a informação, nunca ouvi falar, é a primeira vez que eu estou ouvindo falar nisso, mas vou pesquisar, vou procurar saber do que se trata, porque afinal a gente está também descobrindo muita coisa, enveredando por muitos caminhos, né? Enveredando por muita pesquisa, muita coisa nova tem aparecido. Eu confesso a você que eu não tinha ouvido falar sobre isso. Mas já que você levantou a lebre, né? Vou saber do que se trata e vou me inteirar do assunto. Tá bom, Homero? Aí eu posso falar alguma coisa, mas não vou falar uma coisa que eu não sei, né? Não sei o que, que é. Vou saber, Homero, e vou procurar me informar. E numa próxima oportunidade a gente fala um pouco a respeito do assunto. Vamos inteirar primeiro, tá bom? Cristina. Olá, Cristina. De Moçambique. Uma boa noite para você, para todo mundo aí de Moçambique. Como entender as nossas emoções? Medo e coragem. Que para mim são duas faces da mesma moeda. Sim, são dois aspectos da mesma expressão, né? Emocional. O medo paralisa, né? Imobiliza. E a coragem impulsiona. Um é estático, né? É imóvel, ou pelo menos com tendências amordaçantes, tendências paralisantes. E o outro é motivador. No fim, é a história do amor e ódio, né? É mais ou menos isso. Agora, evidentemente, são situações que estão no mesmo viés emocional, né? Nós aprendemos muito cedo a ter medo, né? Aprendemos muito cedo a lidar com o medo, a ter medo, medo disso, medo daquilo. Olha, se você não comer direito, vai acontecer tal coisa. Sempre na base da ameaça, né? Desde criancinha, a gente é movido na educação pelo medo, né? Poucos pais incentivam a criança a ter coragem de fazer as coisas. Depois a gente cresce, fica medroso, fica impotente ou fica mimado e não consegue lidar com a vida como a vida é. E aí você precisa desenvolver a coragem
na marra, né? Desenvolver a coragem de qualquer jeito, senão tua vida não anda. Coragem, ousadia, confrontar as situações. Mas acho que, de um modo geral, elas fazem parte de uma dualidade, né? Medo, coragem, noite, dia, frio, calor. Eu acho que são os extremos que nos ensinam a encontrar uma via de meio, uma via de equilíbrio, ou como se diz em latim, in medium virtus, né? A virtude está no meio. Então, eu acho que eles têm o mesmo viés emocional, sim. Socorro, de São Luís. Olá, Socorro, boa noite para você e para todo mundo aí de São Luís. Parabéns, sempre acompanho os seus programas, estamos sentindo falta. O que é e como se constrói o corpo de dor? Recentemente eu li algo do Eckhart Tolle. Você pode explicar algo sobre isso? Nós temos um corpo sensório, que seria um, vamos dizer, nós temos vários corpos. O que são esses corpos? Socorro. São níveis sensoriais. E o corpo de dor também é um corpo sensório, onde as coisas acontecem na nossa sensibilidade. É muito fácil essas questões mal resolvidas acionarem aspectos do nosso corpo de dor. E muitas vezes esses aspectos ficam ali durante um período armazenados. Quando nós temos situações que, analogamente, faz com que a gente possa buscar certas sintonias com coisas do passado, por associação a gente começa a trazer aquelas impressões negativas. Se, por exemplo, você teve alguma coisa assim na tua adolescência e aquilo ficou muito marcado para você, porque foi uma experiência muito forte, aí passam os anos, daqui a pouco você vê alguém numa experiência parecida, ou alguém que você lembra que tivesse uma coisa mais ou menos próximo com aquilo que você passou, fatalmente você vai sentir, você vai acionar esse corpo de dor, ele vai se mostrar presente buscando um caminho de solução, né? Buscando um caminho de amenização. Porque a dor, na verdade, ela tem um caráter de, vamos dizer, como se fosse uma enfermeira de Deus, né? A dor, ela vai modelando o nosso caráter, né? A dor vai nos amansando, a dor vai fazendo a gente ficar mais verdadeiro, a dor nos iguala, né? Nos coloca sobre o mesmo patamar, e a dor faz a gente ter contato com a nossa parte mais profunda, onde está justamente um desses níveis de corpos, chamado corpo de dor, corpo sensório. São aspectos bastante intensos que fazem a gente, sempre coisas que associam com coisas que a gente já passou, o corpo sensório traz e faz a gente buscar caminhos de solução, buscar um caminho aí de transformação e mudança. Júlio, São José do Rio Preto. Olá, Júlio, uma boa noite para você e para todo mundo aí de São José do Rio Preto. Irineu, não sei se você sabe, mas li recentemente que a medicina encontrou uma ligação entre as bactérias intestinais e a depressão. Alguns cientistas de um instituto, da Universidade de McMaster, descobriram que as bactérias intestinais desempenham um papel importante na indução de ansiedade e depressão. Esse novo estudo foi publicado pela Natural Communications e é o primeiro a explorar o papel da microbiota intestinal no comportamento alterado, consequência, Irineu, do estresse precoce. Você pode comentar algo? Olha, Júlio, é interessante você trazer essa tese hoje para a nossa conversa, porque o nosso corpo é feito de bichos, né? A nossa natureza, ela tem vários aspectos, vírus que se encontram dentro do corpo, mas não nos atacam porque não estão em estado virulento, bactérias de todas as, micróbios, enfim, vários elementos que estimulam funções
que a gente nem conhece direito o seu mecanismo. A medicina vai rastreando, vai estudando. E é interessante ter encontrado isso, porque justamente a parte intestinal é a parte onde a gente joga fora aquilo que não serve mais. Jogar fora aquilo que não serve mais, que é a função do intestino, no sentido de expulsar o excremento que não tem mais função dentro do corpo, porque o que tinha função ficou no corpo e nutriu, foi para o sangue. O intestino tem essa função. Se você tem alguma dificuldade nessa área, significa que a pessoa tem, inclusive do ponto de vista metafísico, dificuldade de largar certos aspectos do passado que ficam dentro da cabeça dele. Há até uma brincadeira de falar que a pessoa está muito enfesada, né? E tal, há algumas coisas nesse sentido. Mas o importante é perceber que essas bactérias, nós estamos nos referindo a bactérias físicas. Mas eu posso te garantir, Júlio, que existem também bactérias astrais, tão poderosas quanto as físicas, e que estão aí no mundo etérico, denso. E bastou a pessoa dar mentalmente alimento para isso, não só tem a parte física, como tem a parte astral, que de alguma maneira se alimenta da negatividade e suga a vitalidade da pessoa. Ela fica desvitalizada, fica consequentemente deprimida. O que é o estresse? A palavra estresse vem da expressão stretch, né? De você pegar um elástico e jogar ele até o limiar, né? Até ficar no ponto máximo e viver no limite. Estresse significa viver no limite. Nós não nos respeitamos mais, né, Júlio? Não comemos direito, não dormimos direito, não descansamos o suficiente, não damos paz para a nossa cabeça, vivemos infernizando a nossa vida com um monte de coisa. Logicamente, a gente vai, mesmo sem querer, provocando esse estado de limiar, né? Esse estado de coisas que estão muito além do nosso natural. Então há um desgaste. Agora, as bactérias podem estar ligadas exatamente a essa dificuldade da pessoa tem de lidar com os seus aspectos de vida passada. Vida passada é que eu falo, mas desta vida mesmo. Coisas do passado, da infância, da adolescência, que sempre teimam em voltar. Mas é muito interessante essa correlação. Tomara que eles descubram mais elementos de ligação para que a gente possa entender. Mais adiante, talvez a medicina, mesmo nas nossas gerações aí futuras, talvez a gente descubra um pouco desses bichos astrais que ficam no nosso campo vibracional que nem uma gosma. Ali quando a pessoa é muito negativa, quando ela é muito crítica, quando ela está muito cansada, desvitalizada. Então temos a parte física constatadamente já com uma conotação importante nos aspectos depressivos. E tem a parte astral, que a gente precisa aprender. Você sabe, Júlio, que a Organização Mundial de Saúde diz que até 2030, que nem é tão longe assim, a doença que mais vai matar no mundo, segundo a organização, é depressão. Imagine você, olha que nós temos aí terrorista, batida de carro, assassinato para todo lado, né? Enfermidades de toda a natureza, mas parece que a depressão vem ganhando um assunto, né? A gente está se deixando envolver pela negatividade do mundo de uma maneira que não está conseguindo se desvencilhar dela. Mas legal, vamos esperar mais notícias, né, Júlio? Vai saindo mais coisas, aí você manda para mim, vamos trocar figurinha aí. Obrigado pela participação. Não vamos identificar a pessoa. É do sexo masculino, da cidade de Penedo, Alagoas. Penedo? Uhum. Eu conheço um Penedo no Rio, mas não é no Rio, em Alagoas. Vamos lá. Está colocado Alagoas. Bom, por insegurança, prefiro que não comente meu nome. Por ter um pouco mais de liberdade para poder ser eu mesmo. Moro em uma cidade pequena em que qualquer pessoa que fuja um pouco do padrão dito normal sofre uma certa pressão para poder se enquadrar no padrão dito normal. Então, no meu caso é assim.
33 anos, ser espiritualistas e outras particularidades é problema. Não sei se o que vou dizer é certo, mas talvez não seja necessário um tratamento espiritual. Bom, ele faz menção porque ele mandou essa pergunta e você educadamente respondeu e na resposta você recomendou o tratamento espiritual para ele. Pois eu tenho certeza que eu estava recebendo ajuda espiritual, Irineu, e depois que vocês me enviaram a resposta dizendo que iriam responder minha pergunta no programa, o qual eu assisti, eu senti que esteve em casa um ou mais seres de luz que trabalhavam com a equipe de vocês para analisar o meu caso, pois eu senti uma paz e uma alegria imensa. Sinto que estou protegido. Mas, se achar necessário, faço tratamento. Farei com prazer. Toda ajuda é bem-vinda. Mas existe tanta gente mais precisada que eu fico até sem jeito em recebê-la. Assistindo ao programa de vocês, vendo tanta gente desesperada, Irineu, pensando até em suicídio, se eu não tivesse recebido tantos conselhos, era bem capaz que eu entrasse nessa energia e ficasse depressivo também. Logo quando eu cheguei aqui, se você se recorda, as pedradas eram diárias e elas vieram me acompanhando desde uma outra casa em que eu morava de aluguel, que também morava lá. Tive que colocar até câmeras nos quatro cantos da casa. Aí elas diminuíram de intensidade. Em uma das filmagens, Irineu, a câmera pegou as pedras vindo dos lados. Então deduzi que eram os vizinhos. Mas na maioria das vezes eu só escuto barulho. E são pela noite, madrugada ou manhã. E as câmeras não pegam nada. Quebram mesmo. Graças a Deus ainda não quebraram nada. Mas à medida que eu fui estudando, lendo os livros da Zíbia e seguindo seus conselhos, elas foram diminuindo. E agora, com a ajuda que eu recebi dos espíritos que trabalham com vocês, principalmente ontem, tenho certeza absoluta que vai acabar. Depois que você, Irineu, falou que eu posso ser médium, eu fiquei na dúvida, será mesmo? Foi uma surpresa para mim. De vez em quando eu escuto algumas vozes que eu acredito ser de vizinhos, mas outras vezes eu fico na dúvida e não digo nada a ninguém com medo que pensem que eu sou louco. Mas não tenho certeza de nada. Mas se eu fosse ou for mesmo médium de cura, teria um imenso prazer em ajudar as pessoas no que for possível. Muito obrigada por tudo. Um grande abraço para você, para todos. Olha, você está muito preocupado assim, com a tua imagem, com o seu conceito perante os outros. Claro, se você mora numa cidade menor, evidentemente a gente fica um pouco mais fácil de ser falado, né? Depois tem outra coisa, sabe? Ser médium não é assim privilégio para ninguém. Não. Médium é uma coisa até simples, viu? Não tem nada assim de muito né, para ser médium. O que é ser médium? Ser médium é você ter um campo de percepção além do físico. E isso eu tenho certeza que você tem. Agora, com relação a você trabalhar, a você fazer um trabalho de assistência, isso mais adiante, se o teu coração assim quiser, e se você reconhecer que você possa ter amigos espirituais que vão te ajudar na empreitada, ok, tudo bem. Mas o importante mesmo é você ficar bem. O importante mesmo é essa barulheira na sua casa diminuir e você ficar bem, né? Ter noites de sono bem dormida. Mas não se preocupe tanto com a sua imagem diante dos outros, não. Se você for médium mesmo, as coisas vão, de algum modo, se intensificar. Agora, não quer dizer que seja médium que tem que ser missionário. Também não é assim. A gente primeiro precisa entender a mediunidade, qual é a função dela para nós, qual é a função dela para os outros, entender como funciona, né? Aí, mais adiante, se achar que é uma coisa oportuna, pode trabalhar no sentido de desenvolvê-la. Mas é uma coisa muito tranquila, viu? Não tem pressão, não tem ninguém cobrando, viu? É uma coisa muito, muito das nossas decisões pessoais também. Então fica tranquilo, espero que as coisas estejam melhor. Quanto ao tratamento espiritual, fica a seu critério, né? Não, também é uma coisa assim,
que você, se você sentir necessidade, você faz, senão deixa como está. O importante é se ligar no bem, imaginar muita luz aí na sua casa, né, para que tudo fique melhor, fique bom. E não se impressione muito com a tua autoimagem, não. Vai, segue para frente, vai mandando notícia, tá bom? Nelci, São Paulo. Olá, Nelci. Uma boa noite para você e para todo mundo aqui da capital. Irineu, por que algumas feridas da infância ainda afetam o meu bem-estar em adulto? Essas feridas a que me refiro seriam a injustiça, a rejeição, abandono, traição e humilhação. Olha, estas coisas, elas ferem a gente na medida também que a gente fica meio paralisado nelas. Porque o mundo é assim, né? O mundo é injusto, o mundo tem os seus interesses, todo mundo tem algum interesse, o mundo é aproveitador, o mundo é mandão, né? O mundo, ele tem suas características próprias, embora o mundo também tenha uma grande quantidade de qualidades. Eu sei que tem coisas que machucam a gente na infância e que a gente parece meio que sempre se associar mentalmente às coisas que já se foram. Então, as coisas que foram, foi ruim, machucou, por que voltar lá para trás, né? Para que voltar lá? Se nós sabemos que o ser humano é assim, o ser humano não é, ele é ingrato, o ser humano ele só pensa nele, né? É egoístico, o ser humano tem uma série de características, é assim que é. Então não devia causar tanta surpresa, o mundo é assim. E nós também somos um pouco assim, só que nós temos que ir melhorando, temos que ir aprendendo, crescendo, né? Eu sugeriria você largar esse negócio da infância para você andar, porque a gente tem que crescer. Que adianta a gente ficar lembrando da injustiça do mundo? Tá, aquilo vem na cabeça, mas a gente também fica alimentando aquilo. Para quê, né? Alguma coisa positiva também não sai dali. Então, tudo bem, foi ruim, foi péssimo. Doeu, nossa, doeu muito. Machucou, nossa, machucou demais. Tá bom, eu vou virar a página e vou seguir. Porque se eu também ficar nisso aí, a minha vida fica travada nisso, fica parada nisso. Não é legal também, né? Eu não mereço ficar nisso aí de bobeira também, né? Eu quero sair disso. Então, eu sugeriria para você deixar isso lá para trás, lá no terreno dos dados biográficos só, né? Ficou lá para trás. Vamos viver o hoje, vamos ver o agora, para ver se a gente consegue avançar, se a gente consegue aproveitar, usufruir um pouco ainda das coisas boas que ainda tem. E vamos para frente. Eu acho que dessa maneira você vai se sentir melhor e vai poder realmente fazer coisas mais interessantes para você e para todos. Salvador, de Americana. Olá, Salvador, uma boa noite para você e para todo mundo aí de Americana. Irineu, qual a diferença entre religião e espiritualidade? Olha, a religião é um conjunto de vamos dizer, de normas, de ritos, né? De situações em que tem um conjunto aí de pormenores, de leis, de conduta, né? Basicamente, grande parte das religiões ensinam a pessoa a ter uma vida melhor, uma vida boa, né? Agora, a espiritualidade vai além da religião, porque a espiritualidade ela não é exatamente religiosa. A espiritualidade é ética. Ela é, vamos dizer, voltada à consciência, né? Espiritualidade não tem religião, né? Espiritualidade é um caminho de ética, é um caminho de autodescoberta pessoal, é um caminho em que a gente vai buscando encontrar respostas para o nosso espírito, para a nossa alma. A espiritualidade é um caminho um pouco diferente do caminho religioso. Pois a espiritualidade jamais será fundamentalista, como algumas religiões aí costumam ser, que as pessoas se matam até hoje aí no mundo por causa de religião, né? Isso é uma coisa impressionante, o que a gente vê em nome da religião, o nego está decapitando aí
por causa da religião. Não faz sentido mais isso, né? Então a religião acabou ficando pequena em relação à grandeza da espiritualidade. Espiritualidade sim, religião nem tanto, né? Porque a religião ela também trouxe muita briga, né? Muito desentendimento, todo mundo acha que quer ser dono da razão. E não é isso que é o mais importante. O mais importante é a gente viver bem, né? Ana de São Paulo. Olá, Ana. Boa noite para você, para todo mundo aqui da capital. Como lidar com os meus picos de ansiedade? A ansiedade tem muitos caminhos, né, Ana? No livro, aqui, cujo título é o mesmo nome, Ansiedade, né, do Dr. Augusto Cury, ele fala muito sobre a síndrome do pensamento acelerado, né? Essa coisa que a gente está hoje de viver a 100 por hora, e isso nos leva naturalmente a nos cobrar, né, de sermos mais isso, sermos mais aquilo. Então, nessas cobranças que a ansiedade provoca em nós, você tem que saber tudo sobre informática, você tem que assistir todos os filmes, sobretudo os do Oscar, você tem que ter todos os livros que estão aí na onda, aí você tem que usar todas as roupas da moda, você tem que ter o celular, pelo menos que saiu há menos de um ano. São uma série de coisas que a gente estabeleceu, que não são necessariamente regras, mas que a gente viu como regras. Só que para fazer tudo não dá, né, Ana? Tudo não dá. A gente faz uma parte. Mas parece que o que a gente faz, né, Ana? Mas parece que é um saco sem fundo, né? A gente não dá conta de si mesmo. Faz e está sempre devendo para si mesmo. É como se esse tormento do fazer, a vida fosse só fazer, concretizar, fazer, comprar, concretizar. A vida se tornou isso. Mas isso é só um pedaço da vida, isso é só um aspecto. Muita gente que tem condição, muita gente que pode ter uma vida melhor, continua atormentada. As pessoas têm dinheiro, mas continuam atormentadas, insatisfeitas. Então a ansiedade é um caminho meio sem volta, parece uma espiral, né, em que você vai indo, mas você não avança muito. É só a sensação de avançar. E a gente também, por ser muito cobrador, por ser muito perfeccionista, a gente se atormenta com as coisas, se atormenta com horários. Não que a gente não tenha que ter uma disciplina. A vida de hoje, a vida moderna, ela tem seu preço, ela tem a sua necessidade de disciplina. Se você não for disciplinado, você não faz nada na vida. Mas essa ansiedade, ela acontece até quando a gente vai dormir, aí a gente fica pensando para resolver, conversando lá com os fantasmas. Para que serve isso, meu Deus do céu? Não, mas é porque eu tenho que fazer, porque eu tenho que resolver, porque a minha cabeça... É uma luta sozinha, você com você mesmo. Né? Uma hora você bate, outra hora você bate do outro lado e fica ali que nem um tatu no meio da coisa. O que vai acontecer? Nada, você só vai se desgastar, vai se atormentar, vai se cansar, vai dormir mal e vai continuar devendo para si mesmo. Então, os orientais costumam dizer que para a gente resolver o problema da ansiedade, a gente precisa ficar no agora. Ah, mas e quem... Fala isso para o ansioso, para ele ficar no agora. Imagina, ele tem que fazer um monte de coisa, tem que fazer amanhã, ele está falando com você, mas ele já está pensando no amanhã, está pensando no depois, está pensando no ontem. Ele não fica presente. O ansioso não está presente. Só tem um pedaço dele presente. O mais importante dele está ausente, está lá na frente. Isso dá um desgaste, Ana. Isso dá um desgaste, que é uma coisa impressionante. Não tem paz, não tem sossego. Sempre tem que estar fazendo alguma coisa, sempre tem que atender alguma coisa. Você tem que mandar um e-mail sempre para alguém. Você tem que ter um negócio do Facebook. Você tem que... Ah, tá louco. Isso é um inferno dos infernos. Tudo bem que é legal ter amigo, tipo, às vezes se propõe a fazer com gente que nem conhece, sabe nem quem é, sabe? Mas a gente dá um valor para isso, a gente tem um problema de autoestima tão esquisito
que a gente está sempre devendo alguma coisa para alguém que você nem conhece. Então, a ansiedade... Aliás, eu recomendo para você o livro, e o livro é interessante, para resolver o problema da ansiedade, ou pelo menos amenizar um pouco, é tentar ficar no hoje. Tentar ficar no agora. Você vai ver como é difícil, Ana. Porque a cabeça vai, não, mas você tem que pensar, porque se você não pensar, como é que vai ser? Porque não, já se viu, porque não sei o quê, porque tem que fazer, porque assumir um compromisso, porque agora... Ah, outra coisa que dá muita ansiedade é a gente pôr a mão em cumbuca que não tem nada a ver conosco, né? A gente, né, veste a capa do caboclo salvador e quer ir salvar o mundo, não salva nem a própria pele, quer ir arrumar, ajudar aqui, ajudar lá, fazer aqui, fazer colar. Tudo não dá. Não dá, Ana. Aliás, nem é nossa função. Claro, se eu puder e tiver condição de colaborar, pois farei isso com o maior prazer. Mas isso tem que estar atrelado à vontade do meu coração, senão não funciona. Então, a ansiedade vem porque a gente está condicionado. Ela não vai largar a gente assim fácil. Mas é exercício, Ivana. Todo dia a gente vai domesticando a bichinha, que nem adestrar cachorro. Não, ansioso não. Agora não. Você vai fazendo assim até você ficar melhor. É um trabalho com a gente. Não é que seja difícil, mas é trabalhoso. Mas também, a hora que você dá uma acertada nessa parte, você vai ficar tão bem, tão mais menos desgastada, menos desvitalizada. Experimente, depois você me conta. Júlia, Rio de Janeiro. Olá, Júlia, boa noite para você, para todo mundo aí do Rio. Fale algo sobre a sombra pessoal. A sombra pessoal está ligada às nossas forças instintivas. São os nossos corpos instintivos, são as nossas ações instintivas. Alguns chamam até de bicho, né? Alguns chamam até de a nossa parte mais natural, como bicho mesmo, mas está conectado às nossas forças instintivas. Então, as sombras são, não tem nada a ver com perturbação espiritual, tem o lado sombrio, é outra coisa, mas quando a gente se refere às sombras, nós estamos nos referindo as nossas forças pouco acionadas. As sombras são as forças que tratam da parte da concretização, da materialização do que a nossa alma quer. Se a nossa sombra for treinada a não realizar, a gente não realiza nunca. Mas se a gente treinar as nossas forças instintivas para concretizar aquilo que a gente quer, cada vez nós chegaremos mais perto dos nossos anseios, cada vez nós chegaremos mais perto da nossa realização. Principalmente também a sombra nos ajuda a isolar influências externas que não sejam positivas. Então as sombras têm esse papel, nós precisamos aprender a entender como funcionam as nossas sombras, né? Há um livro do meu irmão Luiz Gaspareto falando sobre isso, chama-se Revelação da Sombra e da Luz, Revelações da Sombra e da Luz, um livro muito interessante que dá uma explicação bem mais aprofundada a respeito da nossa relação com o nosso aspecto mais instintivo, com a nossa parte mais ânima mesmo, a nossa parte mais de eu superior, para poder lidar com as nossas dificuldades. O que... Desculpa. Eliana, São Paulo. Olá, Eliana, boa noite para você, para todo mundo aqui da capital. O que mais influencia a nossa psique? O que mais influencia são os pensamentos. Eu acho que mais do que os pensamentos são as sugestões mentais. As sugestões mentais, elas influenciam demais. Se nós nos afinizarmos com as sugestões, nós somos muito sugestionados, né? Se eu falar para você assim, por exemplo, Eliana, nossa, Eliana, como você está ficando velha.
E você não estava pensando nisso, de repente você começa a olhar, se você começa a entrar no campo de sugestão, que eu dei, foi uma sugestão negativada da minha parte, você pode começar a ir no espelho, achar que tem rugas, pode começar a se sentir mais cansada. Você pode realmente alterar o teu estado de saúde até, acreditando que você está ficando velho. Na verdade, todos nós estamos ficando velho, né? É evidente, é lei. É lei do uso do corpo, é você ficar cada vez mais envelhecido. Ué, qual é o problema? É assim mesmo que funciona. Mas tudo depende de como você enxerga, né? Então eu penso que mais influencia o nosso pensar são as sugestões, aquilo que alguém falou, aquilo que alguém leu, aquilo que alguém comentou. Nós somos muito sugestionáveis. Cíntia, Curitiba. Olá, Cíntia, uma boa noite para você e para todo mundo aí de Curitiba. Fale sobre o ato de perdoar. Algumas pessoas sempre me perguntam sobre isso, né? Olha, Cíntia, eu penso que perdoar é uma questão de evolução espiritual. Porque a gente tem uma visão do olho por olho, dente por dente, né? Quando a gente está com raiva daquilo que a pessoa fez para nós, a gente quer mais que a pessoa se dane, né? E até a gente entender, não digo necessariamente aceitar, mas entender que a pessoa fez porque ela é ignorante, porque ela não sabia fazer melhor. Só quando a gente tiver essa noção, né, de amadurecimento em relação ao erro alheio, é que nós vamos ter força para começar a sair fora. Claro que as pessoas fazem muitas coisas más às outras pessoas. Todo mundo sabe disso. Isso não é novo para ninguém. Mas quando a gente carrega o ódio, né, ele pesa dentro da gente, né? O ódio é uma coisa que atormenta. O ódio é uma coisa também que faz a gente ficar mais pesaroso em relação à vida. Muitas vezes a gente alimenta o ódio, ou porque alguém nos desprezou, ou porque alguém fez alguma coisa declaradamente contra nós, ou não declarada, mas a gente sabe que foi. Então a gente fica com aquela mágoa, com aquela raiva da pessoa. Então não é um passe de mágica assim que faz tudo sumir. Eu não acredito nisso. Mas acredito que na medida que a gente vai avançando na compreensão das coisas, fala, puta, aquela pessoa também era tão ignorante, tão cabecinha pequena. Puxa vida, vai, deixa a pessoa para lá. Você começa a perceber que você também carregar isso não é legal para você. Não é que seja uma tarefa simples, não é simples, mas também você começa a perceber que também não há tanta vantagem de você carregar aquele incômodo. Então você começa a querer, ah, deixa para lá, vai, a vida cuida, Deus cuida. Se a pessoa fez isso mesmo, ela vai se ver com a lei. E a gente para de ser justiceiro, para de ficar torcendo para que ela se dane, aí nós estamos no começo do caminho transformador do perdão. Até a gente chegar a um ponto e falar, ah, tô noutra, vai, sair fora, não tenho mais nada que ver, tô fora. É como se a gente alcançasse a transcendência. É um trabalho dentro da gente, né? Leva tempo, mas quanto mais assim a gente for inteligente em relação a isso, mais fácil a gente vai se livrando, ou mais rapidamente a gente irá se livrando dessa dificuldade de perdoar. Maria Aparecida, Rio de Janeiro. Olá, Maria Aparecida. Boa noite para você e para todo mundo aí do Rio de Janeiro. Irineu, como curar a minha criança interior ferida? Maria, a lei natural das coisas indica que toda criança precisa crescer. Crescer não é só de tamanho, né? Porque tem muita gente grande aí fazendo birra que nem criança, fazendo
tormento que nem criança, agindo levianamente, inconsequentemente, como uma criança, só cresceu no tamanho. Não, nós precisamos crescer mesmo, virar adulto mesmo, né? Ter noção, ter responsabilidade por aquilo que a gente conserva dentro da gente. Então, nós precisamos crescer. Para você se libertar da criança, você tem que olhar a vida como adulto. Porque a criança é ingênua, a criança é meio bobinha, assim, né? Criança, claro, se a criança está ferida, fizeram alguma coisa para ela, ok. Mas de que vale também eu ficar alimentando isso? Já foi há tanto tempo, né? Quanto mais eu alimento, mais a coisa engorda e cresce dentro de mim, enraiza. Só que depois aquilo que engordou e cresceu dentro de mim, enraizou, vai me causando mal. É como se eu tivesse um cadáver aqui dentro de mim, né, me atrapalhando. Então, para o cadáver a gente tem que dar é cova, né? Deixa lá para trás, crescer de verdade. Foi ferido, foi mal, foi difícil, mas vai ficar lá para trás. Eu não quero mais carregar esse peso comigo, também não vai resolver nada. Vou parar de querer ser justiceira, justiceiro. Vou viver minha vida, também não vou ficar vivendo de passado, né? Porque também eu preciso crescer, deixar a criança lá para trás, virar a página e crescer e andar para frente. Olha, largar a criança lá atrás é uma grande coisa, né? Porque a gente fala, tem que alimentar a criança, mas naquilo que é bom, né? Alimentar a criança naquilo que é ruim, não sei se é muito positivo, né? Então, vamos tentar crescer mesmo, né? Ficar adulto mesmo, de verdade. Carmen, Argentina, Buenos Aires. Olá, Carmen, boa noite para você e para todo mundo aí de Buenos Aires. Irineu, muito bom tê-lo novamente. Queria falar algo sobre o ego. Aqui dizem e nos ensinam que o bode expiatório da espiritualidade é o ego. Já que não há mesmo ninguém para culparmos por tudo que acontece em nossas vidas, não é? Aí fabricamos essa ideia chamada ego para levar a culpa. Aí eu penso, isso provoca muita confusão, pois o ego na verdade não existe, Irineu. Ele é simplesmente uma ideia, o rótulo de um movimento ao qual apegamos o nosso sentido do eu. Quando consideramos que o ego é apenas uma ideia que não existe realmente, podemos ver que muita gente espiritualizada o culpa injustamente por todas as coisas das quais acreditamos que devemos nos livrar. As pessoas entendem equivocadamente que algo que surge dentro delas, seja um pensamento, sentimento, predisposição ou um momento de sofrimento, é uma prova do ego, e acham que só porque aquilo surgiu, o ego existe. Acham que tem um ego, porque todas essas coisas apontam para ele. Só o que sempre encontramos é essa prova ou evidência da existência do ego, mas nunca conseguimos encontrar a própria coisa em si. É muito boa a sua colocação, Carmen. Na verdade, o estudo do ego surgiu, né, com os pais aí da psicologia, né, especialmente Freud, né, Reich, que foram aqueles que estudaram a psique humana e entenderam que existia um departamento que era o lado obscuro do eu. Então a gente tem que imaginar assim, cara, o eu é uma coisa só, eu. Tá? Agora tem lados do meu eu que são lados meio obscuros, meio primitivos, lados meus ainda que são meio interesseiros demais, lados meus que são confusos, pouco esclarecidos. Então, esse lado que foi considerado como ego, esse lado egóico, esse lado do eu, esse aspecto do eu, que seria um dos aspectos mais primitivos do eu, é que são chamados de egóicos. Quer dizer, é a pessoa que pensa só nela, não quer saber dos outros, né? Tem todos os seus interesses. Então, a gente costuma falar de ego exatamente das pessoas que dão mais ênfase para esse lado mais instintivo do eu. Agora, tem o outro lado do eu,
que a gente costuma chamar de self, que é o lado superior, o lado que transcende, o lado que é luz, o lado que é criatividade, o lado que é inteligência plena, o lado que é perdão, o lado que é positivação, o lado que é amoroso, o lado que é mais social, menos egocêntrico. Então, eu é sempre a mesma coisa, a experiência do que nós chamamos de eu, porque eu é uma experiência, né, Carmen? Quando eu falo eu, e eu falo assim, meu irmão, porque eu, a gente bate aqui no timo, aqui perto do coração, na glândula timo aqui, que é uma glândula muito ligada à afetividade. Então, são aspectos. O eu é sempre é uma experiência interna. A gente não sabe bem definir o que é eu. Essa coisa do ego foi, assim, estudada, mas para ter um aspecto didático, né? Um aspecto pedagógico. Nós, na psicologia, estudamos muito isso na faculdade e tudo. Há muitos livros que falam a respeito disso e tal, e a gente está até hoje estudando sobre esse assunto, porque não é um assunto, o eu é uma coisa assim pouco definida. O eu é um espaço interno onde a vida acontece. Eu chamo de eu porque eu quero localizar exatamente dentro de mim. Por isso eu chamo de eu. Mas onde começo eu? Onde termino eu? Né? Aonde o meu eu pode ir? Até onde o meu eu se expande? Até onde o meu eu se encolhe? Então, eu acredito, Carmen, que sejam aspectos do mesmo eu, e depende do jeito como você olhar, né? Mas que a gente está saindo do instinto para uma consciência mais plena, isso, para mim, parece ser uma realidade, que a gente está saindo da parte mais instintiva, mais egóica, mais defensiva ou mais egocêntrica, para o self, para uma coisa, né, dos chakras superiores, uma coisa mais doadora, uma coisa mais universal, uma coisa mais amorosa. Mas tudo é eu. Tudo são pedacinhos do eu. E o eu é uma experiência onde a vida acontece. Se a gente tivesse mais tempo, a gente até conversava mais sobre o assunto. Mas legal a sua colocação. Tendo novas coisas, manda pra gente aí. Vamos trocar figurinhas, Carmen. Uma boa noite aí pra você. Só um minutinho. Ivonise, da cidade de Crato. Olá, Ivonise, boa noite para você. Gostaria que você falasse sobre racismo e como lidar com ele. O racismo é uma coisa assim da nossa ignorância, né? Porque a gente aprendeu a dar muito valor ao superficial, né? Aprendemos a dar muito valor ao que aparece, em detrimento daquilo que a pessoa de fato é, né? O que é uma raça, né? O que é um lugar? Pessoa que nasceu num lugar, não nasceu no outro. É uma coisa muito absurda esse nosso conceito, mas ainda hoje a gente fica assim, vendo as lutas religiosas, vendo as gozações, né, de gente que mexe com a outra raça, ou gente que desdenha de outras pessoas. Nós temos muita dificuldade de aceitar o diferente. E se você pensar bem, Ivonise, na vida nada é igual, né? Tudo é diferente. Tudo é absolutamente diferente. A vida é a soma das diferenças. Não há nada igual, nem o teu lado direito é igual ao teu lado esquerdo. Então, a vida é a soma das diferenças, e a bondade divina fez uma coisa tão inteligente que ela não repetiu nunca. Agora, essa coisa é um pouco insuflada, né, pelos regionalismos, né, pelos lugares que acham que um lugar é mais valioso que o outro. Então, fala-se mal de um lugar, fala-se bem do outro. E o que é raça, né? Raça é uma coisa utópica, criada pelo homem, né? E é a coisa mais infantil que a gente já viu, mas ela tem muita força. As pessoas com as raças, elas são até fundamentalistas, né? Quer dizer, a gente está vendo aí as questões raciais através das barbaridades religiosas aí,
dos jihadistas, do Estado Islâmico, essas pessoas, os homens bomba, né, a pessoa se mata em favor de uma causa, que ela mesmo não sabe bem o que é, vai lá, põe um explosivo nas costas para chamar a atenção do mundo e acha que está fazendo um efeito maravilhoso, vai ser recebida lá no mundo espiritual por Alá, né, e que vai ficar numa boa. Mas eles vão cair de um burro tão grande, que a hora que eles despertarem no mundo espiritual, a coisa vai ser tão diferente. Mas enfim, eu não estou aqui para julgar ninguém e nem tenho competência para nada disso. Mas a gente observa que, né, que esse orgulho racial, essas bobagens, essas brigas entre negros e brancos, entre japoneses, aqui no Brasil nós temos, né, os sulistas, os nortistas, enfim, tanto braço de diferença entre uma coisa e outra, e a gente fica se perdendo nisso, em vez de procurar somar, a gente divide. Então eu acho que, enquanto a nossa ignorância estiver ali prevalecendo, nossa ideia de justiça, as pessoas quiserem ser justiceiras e desejarem fazer isso, infelizmente nós vamos assistir às tristes e trágicas coisas que a gente tem assistido, né? Mas eu sou otimista, eu espero que cada vez mais a gente possa ir superando tudo isso para termos uma vida mais interessante, já que nós temos problemas demais para resolver, demais a questão racial. Não é legal, né? Luci, São Paulo. Olá, Luci. Uma boa noite para você e para todo mundo aqui de São Paulo. Peço sempre muita ajuda aos meus guias espirituais. No entanto, tenho muito medo. Quando eles se manifestam, não sei o que fazer. Se sigo em frente e como e com quem pedir ajuda. Tenho muita dificuldade financeira também. Olha, Luci, os amigos espirituais, se forem verdadeiros, eles são muito bons, muito calmos e sempre nos estimulam a coisas boas, a fazermos o bem, nos inspiram a fazer boas trajetórias de caminho, nos dão confiança. Habitualmente não é para se ter medo deles, porque a atitude deles, se eles forem mesmo amigos espirituais, não é para ter medo, porque eles são pessoas do bem, interessadas em nos ver de maneira positiva, em nos ver bem harmonizados na vida, ajeitados. Então, não se impressione muito com isso, não. Se eles aparecerem, tente mentalmente conversar com eles, peça inspiração, mas não se impressione, não. Fique muito impressionado, porque amigos espirituais são simplesmente pessoas que não estão agora, nesse momento, no mundo físico, estão desencarnados. Mas são pessoas que nem a gente, são amigos que querem talvez colaborar com alguma coisa, então não fique preocupada, não. Peça orientação, mas eles vão te ajudar você a sair dessa dificuldade financeira que você está. Lucrécia, São Paulo. Olá, Lucrécia, uma boa noite para você e para todo mundo aqui de São Paulo. Sou médium, trabalho há mais de 30 anos. Recebo 5 entidades. Mas ultimamente tenho ficado muito revoltada, Irineu. Por que as entidades só ajudam as pessoas que me procuram e não me ajudam? Talvez, sabe, Lucrécia, porque eles não possam fazer isso. Eu tenho certeza que se eles são seus amigos, mentores, eles adorariam interferir ou interceder sobre a sua vida pessoal. Talvez você precisasse mudar algumas atitudes, apesar de você trabalhar há tantos anos, talvez você se identifique mais com a coisa do ajudar, mas não é só o ajudar, nós precisamos aprender a ajudar-se. Né? O que você pode fazer para a tua vida ficar melhor? O que você pode fazer para você se sentir mais alegre, mais feliz? Eu sinto que você está um pouco irritada, um pouco chateada com isso, pelo fato deles ajudar, porque você para eles é um instrumento. E eles não podem, muitas vezes, Lucrécia, interferir na nossa vida pessoal, porque senão eles vão ser punidos.
Os assuntos da nossa vida pessoal são da nossa alçada. Eles, claro que eles vão ajudar, que eles vão fazer o que puder, mas é você que tem que melhorar, é você que tem que acalmar, é você que tem que ter mais domínio sobre a matéria, é você que aos poucos tem que confiar no processo da vida, ficar mais otimista, mais equilibrada, mais serena, para que eles possam te ajudar. Da maneira como você está hoje, talvez seja difícil para eles, e também pode ser que eles estejam proibidos de te ajudar por enquanto. Que talvez haja necessidade de você dar alguns passos, de você tomar algumas decisões aí que talvez você esteja atrasando ou se demorando para fazer. Então, dessa forma, seria importante que você abrisse espaço, continuar fazendo o trabalho de ajuda, mas cuidar de você. O que falta para você? O que está faltando? Por que a coisa não está andando? O que que estaria fazer para você ficar melhor? Pensa nisso, Lucrécia, com calma. E a hora que você der alguns passos nesse sentido de fazer por si própria, tenho certeza que eles não vão se negar a te dar uma força, tá certo? Bem, pode falar. Celsa, Pernambuco. Olá, Celsa, boa noite para você e para todo mundo aí de Pernambuco. O que deve-se entender por fenômenos espirituais? Fenômenos espirituais são fenômenos que são acionados pela força do espírito. São fenômenos que têm uma origem energética e que, embora tenham uma origem energética, podem ter uma determinada consequência física. Então, fenômenos espirituais são fenômenos que acontecem além das leis naturais da física, da química, acontecem além dos nossos sentidos. Então, esses são os fenômenos chamados fenômenos espirituais, cujo espírito pode produzir determinados efeitos na parte energética e na parte física. Ângela, de São Paulo. Olá, Ângela. Boa noite para você e para todo mundo aqui da capital. Como o espírito ou o espiritismo vê o suicídio ou o suicida? E como ele faz a passagem dele no outro, na parte espiritual? Ângela, há um livro antigo, chamado Memórias de um Suicida, que é um livro psicografado pela médium Dona Ivone Pereira, que também já é falecida, e que retrata a viagem de alguns suicidas pelo mundo espiritual. Um livro forte. Quem lê aquele livro não se mata de jeito nenhum. Por quê? Porque, evidentemente, nós não vamos ficar aqui julgando, né, o suicida, nem vamos ficar aqui como juízes condenando quem optou por tirar a própria vida. Porque a pessoa está no meio da situação dela e é preciso muita coragem. E às vezes a pessoa está cansada também daquele sofrimento e ela resolve aniquilar a própria vida. O que acontece é que no mundo espiritual as coisas ficam complicadas, porque a pessoa desperta no mundo espiritual e ela tinha muito fluido vital ainda. Ela devia ter uma capacidade de vitalidade, um fluido de vida, energia de vida. E essa energia de vida, para ser consumida, leva um tempo. Então, muitas vezes, a pessoa, ao se suicidar, ela passa um período no mundo astral perambulando lá por umas regiões meio complicadas, meio confusas, meio lúgubres, meio tristes, né? E tem aqueles que resolvem, de fato, dar cabo da vida para uma outra oportunidade, porque a coisa está tão confusa. Às vezes são até suicidas reincidentes, outras vezes os suicidas renascem com problemas no ouvido, com problemas na fala ou nas pernas, né? Muitos desses mutilados ou que já têm dificuldade congênita são ex-suicidas, pessoas que aniquilaram a própria vida, que machucaram muito o seu corpo espiritual. Então, se a gente conhece um caso de suicídio,
Nós temos que mandar muita luz para a pessoa, porque é uma experiência difícil, uma experiência complicada. Pessoa desperta no mundo espiritual, às vezes ouvindo vozes, às vezes sendo cobrado, às vezes pessoas que vêm gozar dele, vêm encher a cabeça dele com coisas. É uma experiência dura, difícil. Às vezes a pessoa não suportou aqui o peso de determinada coisa e se matou. E no mundo astral, às vezes, a coisa fica bem mais complicada. Sabendo de um caso de suicídio, a gente sempre deve mandar força, luz, paz de espírito para essa pessoa poder... O nosso pensamento bom sempre ajuda e sempre pode ser positivo. Marisa, de Portugal. Olá, Marisa. Uma boa noite para você. Bem noite, né? Porque afinal já deve ser bem tarde aí. Irineu, quantas vezes precisamos reencarnar? Não sei, Marisa, isso é uma coisa que eu não tenho ideia, assim. Eu até imagino, Marisa, que não seja assim um número fixo, né? Vamos reencarnar 100 vezes, 50 vezes, não sei. Eu acho que é um processo, né? Que a gente temporariamente se predispõe a fazer, para nós podermos dar o nosso sentido evolutivo de viver. Acredito que a gente pode abreviar alguns aspectos sendo uma pessoa mais positiva, uma pessoa melhor, mais produtiva, mais amorosa, mais equilibrada. Eu acho que a gente consegue minimizar essa quantidade reencarnatória. Mas como a gente ainda é muito grosseiro, né, a gente é muito ainda... iniciante, eu acho que nós temos muita passagem aqui por aqui, eu não sei. Eu não acredito que haja um número igual para as pessoas. Eu acho que depende muito de cada pessoa, o que ela fez de si, e se ela conseguiu ser feliz ou não conseguiu, ou se ela acabou arrumando muito problema para ela e para os outros, né? Então, não acredito que haja assim, um número definido, pelo menos que eu saiba, tá... Marisa, que eu saiba, não há um número definido. Nunca ouvi falar alguém, olha, reencarne X vezes. Pode ser até que exista, mas eu desconheço. Finalizando, Júlia de Limeira. Olá, Júlia. Boa noite para você e para todo mundo aí de Limeira. Como faço para me afastar de pessoas que antes eu considerava como amigas, mas hoje vejo que não me acrescentam mais nada? Bom, vai saindo de fininho, né, eu acho. Vai saindo de fininho, vai aos poucos, vai tirando o interesse, né, vai buscando outros caminhos. Não, ninguém precisa violentar ninguém, né, ninguém precisa ser justiceiro com ninguém, nem mal educado com ninguém. As pessoas não estão acrescentando mais, as amizades estão assim... meio sem graça, né? Talvez seja um bom momento para a gente renovar o estoque de amigos, né? Aliás, como é importante ter amigo, né, Júlia? Poxa, eu tenho alguns amigos, não é que ser... Alguns são muito chegados, outros são menos. Mas como é gostoso você ter um bom amigo, né? Aquele amigo que você possa sentar, sabendo que ele está lá te ouvindo e você também ouvindo as coisas dele... Enfim, aquela coisa não cobrativa, né? Aquela coisa gostosa de compartilhar alguns momentos que a gente possa, porque todo mundo tem suas ocupações, mas quando a gente pode encontrar, rever, é uma beleza. E às vezes, de fato, a vida está querendo que você mude aí o seu repertório, o seu clube de amigos, né? Nada demais, você vai devagarzinho, vai saindo de fininho, daqui a pouco eles vão perceber que não é mais uma coisa assim, e vão se afastando, sem problema. Tem mais uma que é interessante. Antônia, de Mossoró, Rio Grande do Norte. Antônia. Olá, Antônia. Boa noite para você e para todo mundo aí de Mossoró. Olá, Irineu. Tudo bem com você? Tudo legal. Olha, Irineu, eu não poderia deixar de te contar. Alguns dias passados, falei para você, com muita tristeza, que fui selecionada para uma entrevista de emprego em um supermercado local. Passei, mas fui reprovada na prova de matemática, lembra? Ah, tô lembrado, sim, tô lembrado.
Depois eu soube, Irineu, que o meu ex-encarregado, que foi o autor da minha demissão, e depois de um ano também foi demitido do emprego anterior, também foi selecionado para trabalhar nesse mesmo supermercado. Ou seja, sei que ele seria meu novo encarregado novamente. E ele iria me perseguir até conseguir minha demissão. Suponho, viu, Irineu? Então, quando soube, agradeci a Deus por não ter passado naquela prova de matemática. Coloquei currículo em outro supermercado e espero a luz do emprego chegue até mim novamente. Ô, Irineu, como conseguir atrair essa luz novamente? Por favor, me ajude, Irineu, e obrigada pelas dicas. Olha, Antônio, acho que você está no caminho certo, né? Porque quando acontece uma coisa assim, né? Nós ficamos, em princípio, a gente fica meio revoltado, né? Pô, mas, puxa vida, queria tanto emprego, só faltava prova de matemática, né, e tal. Mas você vê como a vida é sábia, como a vida é generosa. Então eu acredito na generosidade da vida, apesar de todos os perrengues, apesar de todas as dificuldades, os obstáculos, eu acredito na generosidade da vida. Então continue assim, que vai aparecer para você o que for bom para você, o que for útil para você, que você quer trabalhar e alguma pessoa deve estar precisando do teu trabalho, da tua possibilidade, do teu caminho, da tua condição de trabalhadora firme. Então não se impressione muito com a coisa não, já que você percebeu que a gente não está sozinho nisso, né, Antônio? Fica firme, continue firme na tua fé, que vai aparecer um trabalho, depois você vai me mandar aqui um e-mail contando que você vai estar trabalhando. Vamos continuar firme nas nossas preces aí, tá bom? Bem, o relógio anda, né? As coisas andam. Nós vamos fazer uma pequena meditação hoje. Nós falamos muito de estresse, né? Vamos tentar fazer uma meditação anti-estresse, para a gente desestressar um pouco de toda essa agitação aí do mundo. Então, nós vamos preparar aqui o equipamento para gravar. Você deixa um pouquinho d'água aí do lado do computador, depois que a gente terminar a meditação, coisa de 8, 10 minutinhos. Aí quando você terminar a meditação, você bebe aquela água, fica tranquila e a gente vai ver se tudo der certo. Quem sabe, se a luz não faltar, sábado nós vamos estar aqui de volta, tá? A partir das 11 da manhã, tranquilos, felizes, com muita serenidade, dando sequência ao nosso trabalho. Eu vou me despedindo, agradecendo mais uma vez. Então aguarde que daqui uns 2-3 minutinhos eu volto para a gente fazer um relaxamento indutivo, né? Uma meditação anti-estresse. E eu volto já já. E aí, para quem eu não puder falar mais hoje, sábado estaremos aqui de volta a partir das 11h15. Estaremos aqui de volta para mais um encontro deste bate-papo. Muito obrigado. Daqui a pouco eu volto.